Sabia que você poderia estar ganhando dinheiro acompanhando futebol, assim como você está fazendo agora? Esses são os prints de alunos que ganham dinheiro diariamente. Quer saber como essas pessoas comuns ganham dinheiro com futebol só dependendo de um acesso à internet? É só clicar no link da descrição. Esse mercado tá só começando. Tamo junto. Se aí está interessado em assistir futebol em todos os canais fechados, tipo Premier, Fox Sports, ESPN e muito mais, e também quer ver filmes aí na rede Telecine, quer assistir ao combate, rádios e muito mais, chegou IPTV para Smart TV, celular, computador, TV Box, com mais de 4 mil canais para você curtir a programação. Se interessou? Então é só clicar no link abaixo aí na descrição que você será direcionado para o WhatsApp para combinar, beleza? Então o recado foi esse, agora vocês poderão curtir o vídeo normalmente. Eu vou ficando por aqui, até a próxima! I will decide my fate and die. Will never let them tell me who I am. If you try to shake me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way to even when I'm feeling down. I fight, even when I don't know what is right. I'ma pick a side, and I'ma take pride. I will decide my fate and die. Will never let them tell me who I am. If you try to shake me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. It's so cold. Yeah. Cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold.